Ora, me ajuda, telespectador, preciso de você aqui, filho. DDD 33, 99, 111, 14, 43, o balanço geral, isso mesmo. É doideira pura. Olá, Nico! Legal, legal essa mensagem aqui. Olá, Nico! Você poderia parabenizar meus dois enteados pelo primeiro dia na escola americana? Ah, viu aí? Eles estão representando com orgulho sua família e também governador Valadares. Dois valadarenses aqui, ó. Aí, ó. Eles estão estudando na Freedom High School. Quer que eu fale de novo? Assim? Eles estão estudando na Freedom High School. Localizada... Onde é que é, Gabigol? Bethlehem, Pensilvânia. Eu tive com eles lá, mas do lado lá, eu tive em Easton, que é na Pensilvânia também. É o Andrew que mandou, nosso Andrew querido. Alô, Andrew, é o americano que mais ama o balão geral. Americano nato, raiz e estuda português através do balão geral. Você acredita nisso? Ele aprende português conosco, com nós outros. Obrigado, viu? É, e tá aprendendo bem, né, o diretor? Fala bem português. Meu português é bom sim, diretor. Meu português... Não, é... Ele aprendeu... O Andrew, casado com a Vanessa. Vanessa, irmã do Hugo. Família deles é lá do Conquista. Deve estar lá assim... Ah, minhas meninas na tela. É isso aí. Beijo pra eles lá na Freedom High School. God bless you very much. Ok, rapaz, eu sei falar um negócio. Um beijo, Andy. Próxima. Boa tarde, Nico. Me chamo Renata. Oi, Renata. Eu sou o Nico. Eu e meu esposo, Dunga. O Dunga? Você é aquele Dunga da seleção? Não é o Dunga da seleção, não é, Gabigol? Diferente? O Dunga tinha o cabelo rupiado? Não é ele, não. É outro Dunga, rapaz. Eu e meu esposo, Dunga, é outro Dunga. Não perdemos um só dia do seu programa. Continue sendo esse apresentador espetacular. Obrigado, viu? Você e sua equipe estão de parabéns. Somos de Campanella. É equipe mesmo. Aqui ninguém faz nada sozinho, não. É parceria, como diz o Júnior, né? É, tem gente que acha que vai viver sozinho, né? Tem que ter parceria. Que é parceria. Obrigado. Um beijo pra você, Renata, e pro Dunga. Me abandona não, hein? Ó, rapaz, um reinado apareceu aqui no BG. É o reinado de quem? Quem é esse príncipe? Vou me curvar ante o seu senhorio. Boa tarde, equipe do Balanço. Apresento a vocês o meu príncipe Nico. Quê? Isso é eu? Eu quando era criança, diretor? Não é não, moço? E tinha esse carro aqui quando eu nasci? Era tudo Fusca e Kombi, rapaz? Não, eu não chamei de novo. Boa tarde, equipe do Balanço. Apresento a vocês o meu príncipe, o príncipe dela, rapaz. Meu príncipe Nico. Sim, eu também tenho um Nico em casa. Que conversa é essa? Você tem Nico em casa? Olha lá. Mas o meu se chama Nicolas. Ah, tem o mesmo nome. Quase igual. Quase igual. Moramos no bairro Santa Rita, mas ele fica na casa da vovó, no bairro São Cristóvão, enquanto a mamãe tá trabalhando pra comprar leite e fralda, ele não usa mais não. Abraça a família do BG. Ô, Giziane, vou marcar lá. Onde é que é pra marcar? Ela mora no Santa Rita, mas ele tá no São Cristóvão. Onde é que você marcar aí, ô Giziane? Eu vou lá conhecer o Nico. É, outro Nico. Outro Nico, pequenininho. Quando ele crescer, vai ficar no meu lugar aqui. É, mas é, tem que esperar eu completar 105 anos. Só vou sair daqui com 105 anos. É, ué. Vem comigo. E quem não gosta, morde as costas. Ah!